gosto de matar, mas também não tenho medo de morrer. Aconteceu, a gente sabe, eles levaram, vieram aqui, vestido de policial, pegaram os garotos, levaram. E aqui é mais um mais uma escolinha do projeto Soldado Nunca Mais, onde o professor é um ex-soldado, né? Tava muito estresse na minha cabeça e muita coisa, eu já tava começando a ficar meio... Quando escuto fogos, não preciso mais correr. Porque eu sei que a vida que eu levo, eu tô na chuva pra se molhar. Posso matar, posso morrer. Mas eu prefiro matar do que morrer.